O que eu levaria se eu fizesse hoje uma compra na minha loja? Vem comigo. Diga-se de passagem que eu já faço muita compra todos os meses comigo mesmo. Para começar, eu já teria levado esse brinco lindo. Levaria esse chaveiro da Anya. Levaria esse chaveiro do Kojo. Eu também levaria esse chaveiro do Hirotaka. Lindo, por sinal. Levaria esse marca-página da Anya. Levaria também esse brinco do Chainsaw Man. Levaria esse marca-página Heartstopper. Ficaria me decidindo qual chaveiro de plaquinha eu ia levar diante de tantas opções. Ia levar até o verão terminar? Mentira, não tô a fim de chorar. Então eu levaria a Hipótese do Amor. Levaria também A Última Parada. Levaria mais um volume de Spy Family. Ia levar um terrorzinho aí de quebra, né? E levaria muito marca-página, muito mesmo. E ia ganhar muito brinde, é claro. E aí, gostaram da minha compra?